Vamos que vamos, galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mais muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento, eu criei um novo racha speed test, certo? Chama Speed Test Longo, o link dele vai estar aí na descrição. E aqui a ajuda está desligada, vamos colocar uma corrida ponto a ponto fantasma. Por que que aconteceu, galera? Muita gente falou que o Osiris não era melhor que o Entity, que o Zentorno e nem que o Adder. Então o que que eu vou fazer agora? Esse circuito tem 3 km, 680 metros, certo? É basicamente uma reta, tem umas curvas, mas nada acentuada. Então agora é a hora de tirar a teima aí, porque, meu, se um carro não ganhar com quase 4 km numa pista, simplesmente você me desculpa, o outro não é melhor em velocidade. Então não tem chororô, não tem churumelas, está gravando aqui eu novamente com o Felipe, o link do canal do Felipe vai estar aí na descrição para que vocês possam acompanhar. Então é um novo modo, só vai ter uma corrida, vai ser um speed test, que ele vai ser aí, pera aí, deixa eu desligar aqui meu celular, que ele vai ser aí do começo ao fim, então não vai precisar fazer dois testes, correto, galera? Não vamos ter dois testes, apenas um teste para vocês aí, que vai dar uma média de um pouco mais de um minuto. Então é um teste razoavelmente bacana e longo. Então vamos lá, sem mais coisas, eu vou aqui com o Osiris, porque o Felipe não tem o Osiris, certo? Então já confirmei todas as definições aqui, como vocês estão vendo, ponto a ponto fantasma, ajuda desligado, tudo bonitinho, certo? Então vamos lá, confirmei as definições, vou dar um pronto para jogar aqui e já vou escolher aqui o meu carro. Este vídeo vai ser o mais longo de todos os outros, vai ser naquele mesmo esquema, escolhendo o carro, chamando no racha e já era. Era apenas para explicar aí para vocês, vou confirmar aqui, certo? Continuar, vou apostar 10 mil aqui, não dá para apostar 10 mil em mim, vou apostar 800 em mim. Certo? Vamos aqui pronto para jogar, tá eu e o Felipeira. Então lembrando que não pegaremos saída turbinada novamente, ó, nós estamos aqui na mesma avenida, na mesma freeway lá, certo? Na mesma estrada, porém o circuito é bem mais longo. Então vamos lá, galera, sem mais delongas, vamos aqui tirar o tema. Então só inicialmente aí o nosso racha vai ser naquele mesmo sistema, vai ser Entity, depois Entorno e após os Entorno nós pegaremos também o Adder, que seria o carro mais veloz do jogo. Então aqui vai ser para tirar o tema mesmo, para a gente ver se realmente o Osiris é o carro mais rápido do GTA ou em que posição ele vai ficar aí. Vamos que vamos, o show não pode parar, como vocês veem ali, está vindo bem na moralzinha ali o Entity, certo? Tá vendo? Eu fiz um circuito com as curvas pouco acentuadas, então dá para a gente ganhar, manter uma velocidade bacana aqui, sem muitos problemas, certo? Olha lá. O Entity estabilizou, tá vindo ali na bota, mas eu acho que o Osiris continua aí com a melhor forma. Então, como vocês já viram, temos 47, 48, 49, 50 segundos aí de racha speed test. E o Entity, creio eu, que não vai conseguir pegar, porque aqui nós já estamos de quinta, sexta marcha, não sei quantas marchas tem esses dois carros, certo? Mas, olha lá, o Entity chegando, moleque! O bagulho tá louco aqui, frenético. Então não tem vácuo, não tem ajuda, não tem nada pra limitar o primeiro lugar. E vamos que vamos, que o show não pode parar. E como vocês viram, bateu o martelo, o Osiris é o terceiro carro mais rápido do GTA. Então não adianta você vir agora com churumela e falar, não, o carro não é, o carro pode não ser tão bom. Agora em velocidade, ele acabou batendo o nosso Entity aí, tanto é que o Entity é o carro que eu mais gosto no GTA, não tô aqui pra falar mal dele, certo? Então foi pra conta, terceiro lugar aí do GTA até hoje, o Osiris é o terceiro carro mais rápido. Depois a gente vai tirar o tema do segundo, que seria o Zentorno, e o primeiro, que seria a nossa Adder. Então se você gostou, deixe seu like, se você gostou mais ainda, favorite o vídeo, não era inscrito no canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas na descrição, não esquece de adicionar elas, porque você não pode perder no conteúdo também, as pages de GTA com a faz parte. Também queria falar para vocês que este racha speed test longo vai estar aí na descrição, não esquece aí, caso você quiser jogar, dê uma olhada, dê uma passada por lá, adicione aos favoritos e jogue com seus amigos. E fala aí que o tio Dato testou agora numa corrida de quase 4 km e não deu Osiris, é o terceiro carro mais rápido do GTA, desbancando o nosso Entity XF. Valeu, galera, até o próximo vídeo, forte abraço, beijo nessas suas bundas gostosas e gordas e fui!